pois. São os, ah, são os capsutos, os chamados capsutos. Tens de ter com uma compressão, por isso é que ele está com esta força assim de baixas. Normalmente os série B não são assim tão fortes de baixas. Só têm altas. Os série B, os metros 16. Sim, sim. Som que um gajo nota a carregar tipo terceira às 2500, ele ó. E o teu? Olha lá. E vamos aí a 30 ou 40. Nota-se bem.